nós vamos saber como foi o segundo dia de Enem aqui em Teresina. Segundo dia de provas do Exame Nacional do Ensino Médio. Os candidatos fizeram provas de matemática e ciências da natureza. O Raimundo Filho tem os detalhes. Vamos trazer aqui a reportagem para você acompanhar como foi o segundo dia de maratona. Olha aí, todo mundo muito animado, muito empolgado para encerrar o Enem deste ano, apoio dos pais. Na tela. Paula chegou ao local de aplicação de provas uma hora antes da abertura dos portões. Venho preparando bastante e eu creio que eu vou conseguir fazer uma boa prova, sim. E no primeiro dia, como é que foi? Foi bem tranquilo, consegui desenvolver bem a prova, o tema da redação. Acho que estou confiante pro segundo dia também. Agora eu tô vendo que você chegou bem cedo. O medo de ficar para fora é muito grande, né? Então não dá. Neste domingo, milhares de estudantes enfrentaram mais uma etapa de provas. Foi o segundo dia do Exame Nacional de Ensino Médio, o Enem. Os candidatos fizeram provas de matemática e ciências da natureza. Este candidato acha que vai ser mais tranquilo que no primeiro domingo. Eu acho o primeiro dia mais difícil, porque eu tenho mais afinidade com matemática, mas tenho dificuldade também hoje, né? Porque é matemática. Antes eu estava mais nervoso, agora que chega mais perto do horário, estou ficando mais tranquilo. Muitos pais e mães fizeram questão de acompanhar os filhos neste último dia de Enem para dar um apoio. Eu acho que eles estão mais tranquilos. E aí a gente até vê que diminuiu a quantidade de pessoas que chegavam mais cedo. Eu acredito também que é a questão de que já sabe o local, aí fica mais fácil. Estou um pouco nervosa, mas vai dar certo. Como é que foi o desempenho no primeiro dia? Foi bom. Gostou da redação? Gostei muito do tema, inclusive. Estreante no exame, Carlos contou com o apoio da mãe antes da prova. Já o segundo dia, como é que foi no primeiro? Foi tranquilo, eu não fiquei nervoso, também a prova não estava tão difícil, era só questão mais de interpretação mesmo, mas estava cansativo, que é muito texto, muita questão, mas não estava difícil, mas eu acho que vai estar mais difícil nesse segundo dia, porque as matérias são mais complicadas, e tem matemática, biologia, química. Mas eu estou confiante, né? Foi um ano de preparo, é a primeira vez dele, né? Então, nesse momento, a gente tem que passar segurança para eles e tentar controlar o estresse, né? A Secretaria de Educação do Estado levou equipes de apoio para a frente dos locais de aplicação de provas. Valia até mesmo dar um abraço para relaxar quem iria enfrentar horas de provas. Ansiosa, mas vai dar certo. Vai. Né, nós estamos nessa etapa final aqui para dizer a eles que nós acreditamos neles, que eles têm condição de alcançar os objetivos. E aí estamos aqui, né, com o nosso psicólogo, assistente social, dando uma palavra amiga, um abraço, ofertando aqui uma água, uma caneta, um bombonzinho e passando para ele toda uma tranquilidade, porque eles vão conseguir. 13 horas, horário de Brasília, os portões acabaram de ser fechados. Quem não entrou no local de aplicação de provas está fora da disputa. Os candidatos têm até as 18 horas para resolver 90 questões. O segundo dia sem muitos transtornos, sem nada que tenha comprometido o bom andamento dos candidatos e candidatas, familiares presentes, provas de cálculo, né, no segundo dia, mas todo mundo muito confiante.